A greve já dura 2 semanas e, segundo a presidente do Sinted, Sindicato Municipal dos Trabalhadores em Educação, irá durar o tempo que for necessário, até que o Poder Executivo cumpra acordo firmado em 2014. Após várias tentativas de negociação com a administração, sem qualquer avanço, estamos então parados desde o dia 23 e não tem qualquer previsão, porque até o presente momento a Prefeitura, a Secretaria de Educação não nos atendeu. A sindicalista diz que os professores estão encontrando dificuldades para dialogar com a atual administração. Nós temos servidores que estão ganhando menos que o salário mínimo, estão sem reposição da inflação há mais de 2 anos. E isso é inadmissível, é inconstitucional. Também estamos cobrando do prefeito esclarecimentos com relação ao financiamento da educação, aos recursos públicos. Até agora a prefeitura não teve, não honrou, né, com a sua obrigação e não abriu as contas da prefeitura para a gente. A categoria ainda defende a abertura de uma CPI para investigar a educação municipal de Dourados. É a obrigação da Câmara Municipal fazer isso e estamos aguardando que os vereadores cumpram com a sua obrigação, que é o de fiscalizar as contas da Prefeitura, e faça essa investigação junto com a gente. Nós tivemos o auxílio de um educador do Sergipe que nos mostrou, na parte de contabilidade da Prefeitura, que podem existir vários indícios do não cumprimento dos 25% obrigatórios de investimento próprio na educação, além de outras irregularidades.